O peixe-boi marinho é a espécie de mamífero aquático mais ameaçada do Brasil. Cientistas estimam que restam apenas cerca de 500 indivíduos no país. Os estuários do Nordeste são um de seus últimos redutos. Além de abrigar os peixes-boi, os manguezais daqui se conectam com o mar e têm um papel fundamental no equilíbrio do ecossistema marinho por serem berçários naturais. No litoral dos estados de Pernambuco e Alagoas, está localizada a Costa dos Corais, a maior formação recifal do Atlântico Sul. Os recifes de coral, junto com as florestas tropicais, são os ecossistemas de maior biodiversidade do planeta. Mas aqui, o peixe-boi, os manguezais e os recifes estão ameaçados. As áreas de proteção ambiental têm, dentro dos seus objetivos, o uso, né, regulamentado e ordenado pelo órgão gestor, no caso o Instituto Chico Mendes, e sempre visando o menor impacto. Cobrindo uma faixa de 135 quilômetros de litoral e se estendendo até 30 quilômetros mar afora, a APA Costa dos Corais tem como objetivo preservar o peixe-boi, os manguezais, os recifes de coral, regulamentar as atividades humanas e resgatar a diversidade cultural da região. Bom dia, vamos fazer o passeio? Hoje, o turismo é a principal fonte de receita para os cerca de 195 mil habitantes da região. As pessoas se conscientizaram da necessidade, né, de conservar o ambiente para que ele garanta a continuidade dessa renda. A pesca é a segunda atividade econômica mais importante da Costa dos Corais. Sempre eu vivi da pesca e toda a vida eu peguei peixe e vendi minhas pescarias. E agora a turma nova hoje não quer pescar mais. Uma das razões para a falta de interesse dos mais jovens na pesca é o declínio da produção, causado por décadas de abuso. Para reverter esse quadro, pesquisadores do Instituto Recifes Costeiros trabalham na região há 19 anos. Além dos estudos científicos, eles criaram uma área fechada a qualquer atividade humana. Isso aqui funciona como uma poupança, um berçário de crescimento, de engorda de peixe. Quando ele sai, o pescador pega um peixe muito maior. Para somar esforços às iniciativas de preservação existentes, em 2011, a Fundação Toyota do Brasil criou o projeto Toyota APA Costa dos Corais, em parceria com a SOS Mata Atlântica e com o ICMBio. Os recursos que nós estamos investindo na área são divididos em duas porções. Uma metade dos recursos ele é realmente para o maneio, para tudo o que você está vendo que está acontecendo lá. E a outra parte dos recursos é para a criação de um fundo que não deve ser tocado pelos próximos 10 anos. E esse fundo, na verdade, vai constituir aquilo que realmente é a nossa esperança, que é vê-lo sustentável. Para alcançar esse objetivo, é fundamental a parceria com a comunidade e as ONGs locais. São dois orgulhos, de manter o peixe-boi aqui no nosso lugar e de manter a renda dessas famílias e engajar elas no nosso trabalho. No primeiro ano de atividades, o projeto investiu em equipamentos, veículos, melhorias na infraestrutura e capacitação de parceiros, além de atuar na consolidação do turismo responsável na região, na preservação da fauna e da flora e na conscientização e empoderamento das comunidades locais. Se outros municípios costeiros enxergarem essa possibilidade de um projeto que está acontecendo e forem capitaneados por outros municípios ou até por outras empresas, para nós, realmente, esse vai ser o melhor cumprimento de que nós estamos fazendo a coisa certa.